Olá! Hoje nós vamos trabalhar com o tear da Wicker About. Esse tear você compra desse jeito. Ele vem com essa partezinha, a base. Essa base você tira as travas. Olha. E ele vem assim. E aqui também você separa, abre. Você tem duas agulhas, ó, uma reta e uma circular. Vem com um pino para você fazer no meio, deixar o meio aberto. E nesta base você tem três círculos, três quadrados, tamanhos diferentes e um hexágono. Aqui na Selga tem um curso só para você trabalhar com tear. Hoje nós vamos fazer uma flor usando o tear. Só que não vamos usar linha, nós vamos usar fita. Mas você pode trabalhar com fita, lã, linha, com o que você quiser. Tá? Então vamos começar. O que eu vou fazer? Eu quero usar o redondo, então eu venho o grande, que é o maior. Então eu venho aqui, ó, pego os pinos, vou colocar desta forma. Esse pino, ele tem uma partezinha mais grossa. Essa parte grossa, ela vai ficar para baixo. Por quê? Porque aqui ela não sobe, tá vendo? Eu vou usar colorido, uma verde, uma branca, uma verde, uma branca, ó. Eu venho com uma verde, uma branca. Isso aqui é legal para quê? Para que você não perder o que você está trabalhando. É mais fácil. Tá vendo? Tô só seguindo o círculo que eu vou trabalhar agora com o círculo. Você vai encaixando. Esse tear é bem legal para trabalhar, porque você pode fazer em qualquer lugar. Se for ao médico, você pode trabalhar com ele, coloca dentro da bolsa e trabalha tranquilamente. Parou, tem que parar, você pode colocar, guardar, depois volta a usar, não tem problema nenhum. Ele é fácil de manusear. Bom, agora para eu prender esses pinos aqui, eu venho, coloco a base. Eu tenho que achar só a parte que ela encaixa. Encaixou. Eu venho com os pininhos e coloco eles aqui, ó. Pronto. Agora eu posso trabalhar tranquilamente, que não tem problema. Ele não vai sair. Tá? Eu posso usar aqui linha, lã, fita. Hoje nós vamos trabalhar com fita. Eu posso começar de várias formas. Posso começar de dentro para fora, aqui, ó. Eu gosto de sempre quando eu começo sem usar o pino dessa forma. O que que eu faço aqui? Olha, eu venho, prendo ele aqui, ó, ou a fita, ou a linha, ou lã. Tá vendo? Eu prendi, então fica fácil para eu trabalhar. Então, eu venho aqui, ó. Pego aqui, vou fazer a trança, ó. Eu peguei o branco lá, eu vou pegar branco aqui. Ó, venho. Vou pro verde. Eu tenho que trançar aqui no meio, tá? Ó, verde aqui, verde do lado de cá. Ó. Agora eu venho pro branco. Vou pro branco do lado de cá. Ó. Vou deixar ele parado para ficar mais fácil para entender. Olha, peguei o branco. Agora eu vou pro verde. Olha. Eu venho pro verde do lado de cá. Branco. Então, se eu paro aqui, vamos dizer que eu tive que parar aqui. Então, eu vou saber que eu usei o branco, que eu vou ter que usar branco do lado de cá. Se o último tiver no verde, aí eu sei que é o próximo, é esse branco. Se eu paro aqui,
E não vou, vou ter que parar para guardar. O que que eu faço? Eu venho aqui, ó, tiro essa presilha e prendo aqui. Então ele não vai soltar. Tá vendo que legal? Eu posso guardar sem problema nenhum, sabendo que quando eu tirar, eu tô no branco, eu venho aqui no próximo branco, sempre trançando. E aí eu vou lá. Então vamos fazer. Olha aqui, verde. Ó, verde. Branco. Sempre trançando, não pode esquecer disso, porque eu preciso de fechar aqui. Ó, branco, verde, verde. Branco, branco, verde, verde. Ah, mas eu não quero só uma volta, eu quero duas, três. Não tem problema, é só você dar continuidade. Bom, agora aqui, olha, eu vou terminar. Eu vou fazer só uma volta, porque a quantidade de voltas independe do processo, tá? Vou cortar aqui, ó, deixar um espaço maior, vou colocar a agulha, ó, e vou terminar aqui dentro, ó, no buraquinho onde eu comecei, ó, certo? Aqui, se eu quiser continuar com a fita, eu vou deixar um espaço, uma quantidade maior, para eu poder fazer aqui todo o acabamento. Eu vou fazer esse acabamento com linha, tá? Então, o que que eu faço? Eu venho aqui, prendo ele aqui, ó. E aí, eu vou trabalhar com a linha. Eu vou usar a linha de pipa, que é a linha 10. Que ela é resistente e fácil de você trabalhar. Mas pode trabalhar com linha resistente, tem que ser, tá? Eu vou fazer ela dobrada. Nozinho, pega a ponta da linha, coloca em cima da agulha. Um, dois, três. Aqui você tem que deixar um pouquinho mais folgado, porque aqui, ó, essa parte dela é folgada. Um nó bem grande. Daqui para baixo, ó, e sobe. Tá vendo? Eu tô pegando um vão, ó, aqui e aqui. Vem aqui e pego aqui dentro, olha. E puxo. Tá vendo? Eu peguei dentro do nó, ó, o nó tá aqui. Eu peguei aqui dentro, olha. E puxo. Aqui, por isso que eu falei que precisa de uma linha resistente, ó, porque aqui eu vou puxar. Tá vendo? Jogo o nó para baixo. E agora eu vou trabalhar, ó, essa parte aqui. Eu parei aqui, eu peguei o próximo, ó. Eu venho aqui e aqui. Agora eu venho aqui e nessa parte aqui, ó. Ó. Você tem que observar se você tá pegando toda a linha, todas as fitas. Que às vezes a gente passa por dentro delas e aí não pode, porque senão você não amarra. Tá vendo? Aqui. Agora eu venho aqui, ó. Eu terminei aqui, agora eu venho aqui. Ó. E vou sair nesse vão. E assim eu vou rodando toda dessa forma. Poderia também fazer ela sem todos os pinos, falhando um.
Você também pode fazer a flor desse jeito, não tem problema. Ó, venho aqui e vou sair aqui. Ó, eu tô aqui, vou sair agora nesse vão aqui, ó. Ó. Aqui a linha faz isso porque o vão dela aqui na agulha é bem grande, mas isso não tem problema não. Você vai puxando, ó. Agora aqui, neste vão aqui. Quiser trabalhar com a outra agulha, que ela é redonda, ela vai fazendo esse vão com mais facilidade, também pode. Agora que você fez todo o círculo, o que que você vai fazer? Você vai pegar aqui dentro alguns, olha, não precisa ser todos, só para fechar completamente, ó. Eu venho e saio dentro, ó, de um outro aqui. Eu tenho que sair aqui dentro, olha, dentro do pino. Viu? Você entra dentro do pino, que aí você abraça também a parte que tá aqui, que não dá pra você soltar. Ó, eu venho aqui, vou pegar esse agora. Venho aqui. E vou sair aqui dentro de um outro. Só procura não pegar o mesmo, né? Para não adianta nada, você não vai prender muita coisa. Se quiser fazer com a própria fita, o que que vai acontecer? Essa parte que está branca, que vocês estão vendo branco, vai ficar na cor da fita. Aí sim, esse pedaço que eu estou fazendo aqui, ele não pode ficar desse jeito assim, ó, sobrando os pedaços assim. Tá vendo? Ele vai ter que ficar totalmente trançado. Aí você vai pegar um de frente para o outro, que ele fica trançado e não vai fazer isso. Ou então faz isso que eu fiz agora. Olha, eu entrei dentro dele e puxei. Ó. Tá? Mas tem que ser puxado mesmo, bem apertadinho. Bom, aqui tá bom, vou descer aqui, ó. Desci aqui por dentro do pino, na fita por dentro do pino e vou soltar. Essas flores, elas ficam muito bonitas para cachecol. Se você fizer de lã, se você não quiser colocar em cachecol, você pode colocar em roupa. A pessoa, ela é bem grande, assim, bem com bastante volta, fica bem legal. Aqui, ó, eu vou dar um nó. Tá vendo? Aquelas duas partes que sobraram, eu dou um nó. Depois, quando eu soltar, eu aumento esse nó. E essa daqui eu vou deixar ainda assim. Venho aqui, ó, tiro. Vou suspendendo primeiro e tirando, ó. Essa parte da minha linha eu vou fazer aqui um acabamento passando aqui por dentro, olha. Qualquer parte da linha eu vou dar um nozinho. Corto. Esse daqui, que era da onde nós deixamos, começamos. Eu vou dar um nó aqui. Olha.
Vou deixar essa parte solta. Se você quiser deixar solta, você pode. Se você quiser cortar, tirá-la fora, também pode. Não tem problema. Depende para onde você vai colocar. Aqui eu vou colocar um botão da Wicker About. Que aí a gente tem botões maravilhosos, bem bonitos, que vocês podem escolher a cor que vocês querem, o jeito que vocês querem. Olha que legal aqui o verde, né? Ficou bem legal. Aqui, ou você coloca uma pedrinha, um strass, onde tem os buraquinhos, caso você vá fazer uma coisa mais chique. Se não, vem com a parte country, ó, entra aqui, pega aqui, ó, e vem com o outro lado aqui, ó. Vou dar um nozinho. Vestido de criança. Pode ser até vestidinhos de dama de honra, às vezes você quer fazer um cintinho, um vestidinho de festa. Claro que aqui você vai usar um outro tipo de coisa de acabamento, mas fica muito bonito. E aí, tá pronta a nossa florzinha. Gostaram? Passa aqui na Selga, compre o tear, fitas, nós temos de todos os tamanhos, todas as cores. Façam lindas flores. Até a próxima dica. O programa de hoje está acabando. Acesse nosso site para rever as matérias apresentadas e se informar ainda mais sobre tudo o que acontece na Selga. Assim, você vai fazer sempre diferente, dando artesanato de presente. Te esperamos no próximo Espaço de Arte Selga. Até lá!